Thank you.
da mudança alcança o nosso ser. Posso ser assim daqui a pouco. Quanta mudança alcança o nosso ser. Posso ser assim daqui a pouco. Se agregar não é segregar. Se agora for, foi-se a hora. Dispensar não é não pensar. Se saciou, foi-se embora. Quanta mudança alcança o nosso ser. Posso ser assim daqui a pouco, não. Quanta mudança alcança o nosso ser. Posso ser assim daqui a pouco. Se lembrar não é celebrar.